começar a falar pro Paulo, ó. Bom dia, bom dia. Bom dia, Paulo, gratidão. Paula, gratidão pelas protetoras, por todos os animais de Imbituba e Maranhão e Paulo Lopes. Castrar é a única Deus solução, é né? Gratidão, gratidão. Não. Obrigada. Castrar todos os filhotes, vacinar. Eu preciso falar uma parceria dessa, por isso que é a boa coisa.